clouded days will unfold. Can't change what a future may hold, but I want you in it every hour, every minute. Moças e rapazes, vlog especial de ano novo, viagem também de ano novo. Olha a vista, gente. Nós estamos hospedados aqui nessa casinha, só que está trancada, não tem como mostrar para vocês. E nós já estamos indo para Setiba hoje, 31 de dezembro de 2018. Já estamos indo. A galera tá ali embaixo, já dentro dos carros, esperando para ir. Aqui é a praia Ponta da Fruta e nós vamos para Setiba hoje. Então, esse último ano eu vou fazer. Então, esse último vlog do ano de 2018. Então, eu vou estar filmando pra vocês hoje o dia inteiro. Vou estar filmando a virada, os fogos. A gente nunca passou ano novo na praia, então é a primeira vez que a gente vai passar. Então, eu vou estar filmando tudo pra vocês hoje, tá, pessoal? Beijão e continua acompanhando comigo. Chegamos aqui na praia de Setiba. Muito bonito, vou virar a câmera pra vocês. Então, pessoal, a praia de Setiba, tô achando linda, a água bem transparente, ó. Vocês estão dando pra ver aí no vídeo, né? A gente tá indo ali numas pedras, aí lá eu filmo mais um pouquinho pra vocês, mas muito, muito boa aqui, gostei bastante. Found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm. Muito lindo aqui, amei Setiba. Pra mim, a praia mais bonita mesmo que eu fui até hoje. Daqui do Espírito Santo. Found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. E estamos aqui dando uma caminhadinha na orla, mas a água tá bem fria, eu ainda nem consegui entrar. Eu tô achando a água bem friazinha. Tá bem cheia a praia, né, amor? Lotada. Então, pessoal, tá dando 3 da tarde. A gente decidiu ir agora lá pro apartamento onde a gente tá hospedados. Estamos indo pra lá agora. Mais tarde eu volto a filmar pra vocês. Provavelmente a gente vai estar passando a virada lá mesmo. Lá também tem praia e tal, é Ponta da Fruta. Então provavelmente a gente vai ficar por lá mesmo, tá? Então mais tarde eu volto a falar com vocês. Aqui na casa onde a gente tá hospedado, a gente tá bem cansado, né? Mas meu pai deita aqui fazer um
Churrasco, assado, a gente vai ficar aqui mesmo. Eu vou mostrar pra vocês a vista aqui de fora de dia, que eu coloquei no início aí do vídeo, o nascer do sol. E agora eu vou mostrar pra vocês, agora à tarde, como é que é bonita aqui a vista, tá? Olha só, aqui é a vista da janela. Olha o mazão! Deixa eu sair aqui. Aqui tem uma areazinha, sabe? Solta aqui. E aí? Lá fora a vista é linda, né? Acho que é a primeira vez que eu fico hospedado em um local que a vista é tão bonita. Uau, uau, é demais. É você, uau. Uau, uau, uau. Fighting against all, I know we'll be. Não vou nem filmar pra vocês, não, que tá uma bagunça aqui. Tá todo mundo junto, deixa eu diminuir todo mundo darling, junto. My girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. With you between my arms, barefoot on the cross, I listen to our favorite song. When you saw you in the dress, looking so beautiful. Nossa, I don't deserve this. Telling you look perfect tonight. With you between my arms, barefoot on the grass, I listen to our favorite song, and have fed you what I sow. I know I have a million angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. Fazer o vlog, porque a gente chegou muito cansado de Setiba, então a gente decidiu dormir mesmo, né? Eu só acordei ali na hora dos fogos e aí eu consegui filmar alguns fogos pra você ali do apartamento mesmo, aqui pra trás, entendeu? Mas deu pra pegar pelo menos um pouquinho. E eu vou terminar esse vídeo agora, desejando a todos vocês um feliz 2019, que Deus abençoe a vida de vocês. Que esse ano seja repleto de conquistas, de bênçãos da parte do Senhor. Que vocês possam crescer espiritualmente, emocionalmente, fisicamente, tudo mente, tá, pessoal? Então, abençoe a vida de vocês nesse ano de 2019. Continue me acompanhando. Vou continuar com os vlogs normalmente para vocês, com a nossa nova vida aqui no Espírito Santo. Então, quem não se inscreveu no meu canal, se inscreve no meu canal, dá um joinha, compartilha, ajuda na divulgação dos vídeos para o canal crescer. Beijão e fiquem com Deus!